Haja sistema de Deus. Amém. Ok. Não sei se todos nós conseguiremos ouvir a voz por causa da chuva. Não trouxemos todo o nosso som. Mas gostaria que cada um de nós entendesse e ouvisse a voz de Deus no coração, para que possamos ser abençoados. Estamos juntos. Amém. Eu vinha anunciando nos cultos, antes de hoje, eu dizia que, fazendo chuva assim como não, nós estaremos aqui hoje a orarmos a Deus. Ainda bem que essa chuva não começou hoje. Então, ao sair da sua casa, soubeste que hoje há chuva, não é isso? Amém. Ok, então não há culpado. Então, se molhas o seu telefone, o culpado és tu. Porque o Tahikaya não te deixa com ele. Pronto. Então, se alguém não foi esperto, não levou plástico para colocar o seu telefone. Se alguém não é esperto, não colocou documentos no seu plástico. Então, se for esperto, conserva os seus documentos, porque a chuva não avisa, não é isso? E nós não vamos sair daqui mesmo chovendo. Mesmo saindo daqui para onde, se não há sombra? Father, we thank you. Father, we thank you. Te agradecemos, te adoramos, Senhor, nesta manhã. Te damos honras e louvores na sua presença. Porque o Senhor nos concedeu esta oportunidade. Em nome do Senhor Jesus. Amém. Um obreiro estava a ligar o som aqui, está onde? Quero o cabo de microfone, ligar logo no microfone. Deixa a máquina aí, pega aqui. Então, hoje é o dia 31 de dezembro. Liga o microfone ali, no cabo. Está ligado. Está ligado? Ok, deixa eu usar isto. Thank you, Jesus, that's right. É o dia 31 de dezembro de 2021. Normalmente, quando se chega esses dias, todas as pessoas aceiam, esperam para o outro ano, esperam para que entre no outro ano. Algumas pessoas, porque estão cansadas por aquilo que aconteceu no ano passado ou no ano atual, então desejam que vindo o novo ano, ou chegando, vindo o novo ano, talvez alguma coisa vai mudar. É a lógica da maioria. Não é porque os que esperam e anseiam e desejam entrar no novo ano têm a certeza de que as coisas irão mudar. É por causa de coisas que aconteceram no ano atual, ou no ano que estamos a atravessar. E isso motiva as pessoas a desejar entrar no novo ano, no pensamento de talvez o próximo ano as coisas iriam mudar. O que muda as coisas no novo ano não é o novo ano. Eu quero trazer um entendimento antes de nós dobrarmos o joelho para orar. Estamos juntos. Kulunga etisa tshumu nenga sekhongela alexinga tatintsha kafshilo lembe lelitaka ayilona lembe hilose. E vanhu lava va nga ta rhangeriwaka hi Xikwembu eka lembe la nyuwana. Alô? Por quê? Porque no próximo ano o Satanás ainda será o mesmo. Obreiros, tirem água no meio das pessoas, por favor. Quem são os obreiros que deixaram água ali, abençoado? Tirem água dali. Os problemas serão os mesmos. As enfermidades são as mesmas, as doenças. Problemas nas famílias são os mesmos. Feiticeiros da zona também são os mesmos. Então, o tinta lembe, cambe, a xilolê, já sente? A xitinti.
próximo ano, o que viveste durante todo este ano, precisarás do compasso, do tempo determinado por Deus. Porque a Bíblia diz que é Deus que determina os tempos, as épocas, os anos, os dias. É Deus. Por isso que no livro de Eclesiastes, capítulo 3, ele diz que tudo tem o seu tempo determinado, debaixo do sol. Deus determinou o tempo de cada coisa. Então, quando chega o tempo de bênção, e a pessoa não está na direção de Deus, aquela bênção não vai lhe localizar, porque para te localizar a bênção, precisarás de estar também no mover, na direção de Deus. Deus quer mudar as coisas no próximo ano, mas se as pessoas não seguem Deus, o que Deus quer fazer não irá lhes localizar. Estamos juntos? Xikwembu xilakutisa nkateko. Kambi loko pano banga limavo kwenye mani. Bange ukumi nkateko wa xikwembu na unga limavo kwenye xikwembu. Daí que nós precisamos de entender, precisamos de sermos controlados, direcionados, monitorados, disciplinados, repreendidos, aconselhados por Deus. Para que não façamos a vida no próximo ano da maneira como fazemos neste ano. E lá já se quembo se chela a moia umbe. O que é moia umbe? Is there another spirit? A moia one. Um outro espírito. Que não é o espírito que vinha nos governando nos anos. Nos anos passados, alguns foram governados pelo espírito de vício, espírito de briga, espírito de medo, espírito de separação, espírito de traição, espírito de engano, espírito de doença, espírito da maldição. E mora o teu fumo, maluco. Amanhã. Só o louco lava com o Benunga Pindi. Deixa a gente checar a lembelele. A lembelele está com a sua mão. Kumina muta zero hora. Carabaiu. Unga fumele só com moia o atolo. O alico na muta. O tom de chamani. Tchau, ela. You see? Então, antes que você ore, primeiro é entender. Porque não vale nada correr orar, se entender. Nesse ano, chega a pano logo com passar o ano, ano novo, mas não é nada novo. São letras, números que mudaram, que são 2022. Mas o espírito é o mesmo do antigo, passado. É o que estraga o futuro de muitas pessoas. Porque não entende que a forma correta de viver novo ano ou novas coisas é se dedicar, se entregar a Deus e tomar decisão de seguir os passos da palavra de Deus. Xikwembu, xakutiva kwatswe, nabile xinga honeka lembe linga hela, loli lelaka, loko ukhomana kwatswe ni xikwembu, lembe leri xikwembu xita ku chela moya wa ku hlula. Alô? Yebo. O Senhor te dará o espírito de vitória. Não estamos aqui por um hábito. Escreva, estou falando. Deus ordenou que nós estivéssemos aqui hoje, semeando de joelho o nosso futuro. Porque quem começa com Deus não pode ser derrotado. Alguém está comigo? A decepção da maioria vem de onde? Vem de começar a jornada, a vida, o futuro, na esperteza, em confiando pessoas, ou em promessas de alguém que diz que conta comigo o próximo ano. Enquanto que essa pessoa é um ser humano, não sabe o que vai lhe acontecer no próximo ano. Logo não é o Santumo. Na alimuno, um gatinho a ela. Porque muito com água, angau tibi, o teu aimane. Até está aí. Mas logo o sungo na jornada. Quando você começa a vida, o plano, a caminhada com Deus, Deus vai criar uma vedação. Para que o que Ele quer fazer contigo não seja destruído por nada nem por ninguém. E Deus será o seu conselheiro. Para que não fale. Unga pasami lomu yaka kona. Lomu leva kufika kako. So, utatsukula akuranza kawena.
O governo está para legislar, para orientar e controlar a terra. Mas quem dá frutos é a mão do Senhor. A fumo una hina misaveni kubonelela mahanyo ya vanhu. Mas loyi a endlaka vanhu va hanya nkateko i Jehovha. So u nga teki matihlo wena u languta vanhu, languta mani? A Jehovha Xikwembu xa hina. Porabaya. Mesmo quando alguém está cansado aqui, porque está vivendo uma vida de repetição, repetição de problemas, repetição de problemas. Passam os 10 anos, passam os 5 anos, não trabalha, não tem casamento, não tem casa, não tem filhos, não tem família, não tem. Ei, ninguém sabe o que é isso. O cara na caueira, cuide com métricas com emo. Alô? Senhor, és-me aqui hoje. Eu estou cansado, eu quero começar a jornada contigo. Não me deixa pisar mina do diabo. Não permita que eu coma o pão amassado por Satanás. 2022, Senhor, resplandeça a sua luz nos meus caminhos. E se congoto chamo na caraleque. Ou se caricariba ningo angamatimba yawe. Tinkelele tamani. Tamina. Na fumene Jeová de pinda mavajakal. Não permita, Senhor, que eu viva descontindo com meu marido, com a minha esposa. Tudo aquilo que eu vivi no passado, que não é da sua vontade, neste ano novo, não entre comigo esse espírito. Alô? O que é que eu estou me dizendo? Eu dissertar a mamãe com a minha mãe. Posso ir? É o provérbio, capítulo 3. Se que ela é ova, macungo, Yahweh. Até o Lamisa Tingela Tawé. Então nós não temos a nossa força própria. That's why we are here. Aí na matimba, ainda com a gente, eu estou entrando na Ticaté. Por isso, ainda com. Ele está com a beira escuembo e timbilo em quatro. Se há uma pessoa que pelo menos sabe orar, hoje vai saber orar. Alô? Escreva bem esta parábola, estou a falar. Estou usando uma parábola. Chorar não se ensina. Agora, vai dizer. Abatonte esse mundo com rila. Mundo ou rila, ele não me luta, sabe o que é? Nunca congela abatonte esse mundo. O congela, o gula, o gula, ele não me luta, mano. Não é, não, mas não é, mano. Casco, simple, simple. My people, listen to me. Existe a bênção que o homem de Deus pode liberar para você. Kuni nkateko, kuni cura, kuni libertação. Munu wa shkwemba, anga ukongelo na kawa ya mkele. Mas a pessoa que recebe facilmente a bênção é aquela que antes do homem de Deus orar por ela. Primeiramente a pessoa se manifestou a Deus. Falou com Deus. De coração revoltado, coração que acredita que Deus pode mudar a minha história. Depois você ter orado, Deus te ouvir e te veres. Com o coração preparado para mudar. Então Deus usa o seu servo para responder a sua oração. Vamos comigo, né? Mutiri wa shkwembo otirisiwa kutashamula shkwembo shamani. Shawe. Lala unga te engeleta kamani. Kashkwembo. É um segredo esse. Então não vale nada uma pessoa vir aqui no monte e não saber manifestar o seu coração a Deus. Não vale nada isso. Porque é Deus que ordena-nos para que nós te abençoe. Quando ele já te ouviu e te conheceu o desejo do seu coração. Dois. Está manifestando? É? Traga a obreira, traga essa pessoa aqui. Como que não vai manifestar? Se Mateus é mais estimulante, já você é melhor com a mulher. Ah!
Alô? Ei! Qual é o seu problema? Ini makawe. Uchanyama. Uchakuta. Unakuta lesi. Unakaya. Imakamoni. Usam para ver os micróbios, os microscópios, não se usa para ver aquelas coisas. São demônios que querem matar. Outros demônios trabalham em fazer homens não alcançar o seu destino, fazer mulheres sofrerem, dando uma deliza que o diabo está controlando. Essa deliza é para que seja cancelada em nome do Senhor Jesus Cristo. Alô? Então, quando uma pessoa está salva, deixa eu dar um pouco só de um parafuso. É um parafuso espiritual, estou cuidando. Logo pode se ouvir, é que ele deixou na canzela, logo eu me ele. Até mesmo quando você está a dormir, a voz de Deus fala no seu espírito para te fazer resistir. Você resiste contra as vozes do diabo.
As vozes do diabo podem aparecer em forma de imagens, também podem aparecer em forma de voz audível. Quando você sonha com uma cobra, é uma voz, mas em forma de uma imagem. Depois de você ter acordado, continuarás a ouvir vozes que vão falando acerca do que você sonhou. Quando você sonha ser mordido por um cão, é uma voz. E Satanás ninguém está com o problema, mano. Não é, não é. Quando a carne de mulher é por isso que eu vou embora de chaman. Logo o tenga mukile com salamarito. Ele é que Satanás matue. Ele é que combeque. Se tu não tens a salvação, não tens Jesus no coração, aquela voz não se apaga. Aquela voz chama um pânico, chama um desvio, uma conduta de medo, uma dúvida, chama uma mentalidade atacada, perturbada. O segundo sonho é outro problema. O terceiro sonho é outro problema. Passando 2 dias, são doenças. De onde vêm as doenças? Vem daquele espírito que te comunicou algo que você não sabe resistir. Não resiste por quê? Porque está faltando o espírito da salvação. Moia no pone saca, é moia no amane. Uauê! Moia no pone saca, é moia a Jehova. O que gera só com Satana, anga tá com chula. Porque eu não te adina amane, na Jehova, escuembo. Daí! Daí que as vozes que o diabo queria que tu ouvisse são apagadas logo. Se o diabo trouxe um homem, uma mulher no sonho, para dormir contigo, depois quando você acorda, continua vozes. Vozes que te perturbam porque não sabes que tipo de homem é este que aparece nos sonhos e quando dorme contigo, o futuro na área sentimental já não está certo. Então, por não ter a salvação, alguém não tem capacidade de cancelar essa voz e cancelar essas imagens que o diabo usa. Mas quando a pessoa é salva, no momento que o diabo tenta te convencer, a voz de Deus trava as vozes que estão falando dentro de você. E tudo que o diabo queria que tu ouvisse no seu coração é apagado. E quando isso é apagado, já não acontece na tua vida o que demônios queriam que acontecesse. Pessoas que cometem acidentes alguns, ou atropelam pessoas alguns. Eu já tive experiências vivas com essas coisas de acidentes de demônios. Pessoas algumas que cometem acidentes ou atropelam pessoas ou morrem. Outro tipo de acidente são demônios. Que apresenta uma imagem de uma pessoa na rua. E na tentativa de motorista esquivar a pessoa. É quando é uma pessoa, é uma sombra. Uma pessoa, não há pessoa ali, é um demônio que se transformou em uma sombra de uma pessoa. Aconteceu quando eu vim da Manhissa, numa oração de 3 dias de oração e jejum, em 2002. Havia chuva como esta, assim mesmo, chovia tanto. Então, terminamos a oração no 3º dia. Chamamos o motorista da igreja para vir nos levar do carro da igreja e entramos no carro. E começamos, o que me deu alerta, o que me chamou a atenção, o Espírito me disse, este motorista que não ora, levanta essa mão, vagante, antes de acontecer o acidente, o Espírito me alertou, venga com ele, então eu chamo, fã de sua, cai muito, venga com ele, mas o tem em pin, a zona, muito aí com ele, oh my good God, vocês estão vindo de guerra, e a pessoa que está vos levando, não está, não tem o Espírito de guerra. Andamos uma coisa de 1 quilômetro. De repente, o motorista está saindo. Havia uma cova grande, 5 metros de profundidade. O motorista de repente está deixando as trotas, está indo naquela cova ali. Foi travar quase a uns 10 centímetros da cova. Quando nós estávamos a gritar Jesus, logo todos gritamos Jesus. Sabe, quando você logo grita Jesus, não é porque você está gritando naquele momento. É o que você vem falando no seu coração antes do problema acontecer. Travou o homem. Perguntamos ele o que se passa. Diz que eu fiquei escuro. Os meus olhos ficaram escuros. Não consegui ver o caminho. Parecia que estivesse nas nuvens. Eu já soube.
Porque há três semanas eu tinha matado uma cobra lá na Manice, que veio aos meus pés e eu a pregar assim mesmo. Nos últimos dias eu matei, mas eu não tinha nada, mas eu não tinha nada. Mas logo está ali Jeová, e o quaço já travaria em Jeová na hora. Senta! I'm telling you true. I'm telling you true. O diabo pode investir em qualquer cilada na hora certa, se põe muito punho quiser. É daí onde você vai saber que Deus é bom. Deus é bom. Então, quando nós queremos entrar, se nós queremos entrar em 2022, não entremos só em ninguém hoje. Alô? Ninguém na mãe? Na Jeová. Jeová em mim, na mim. Sabes, hoje é o seu dia. Escuta-me. Hoje é a sua oportunidade, meu filho, minha filha. Nga pumeli já com o humana, ele é um genegue agora. E a puta que sama as os coembo, eu entrego os meus planos. O espaço é grande, não é grande esse espaço aqui? Se quer sair daqui, apanhar o lugar, ficar de joelho, fique de joelho. Senhor, eu estou aqui. Hoje dia 31. Eu não quero, papai, que no próximo ano eu viva a mesma coisa. Sabe o que Deus me mostrou? Vou repetir de novo. Deus me mostrou um gigante, escrevi lá na página da igreja, um gigante grande, que tentava controlar os meus passos e os passos do povo de Deus. Então, quando eu queria avançar, ele me controlava. De repente, aproximou por perto. E o Espírito de Deus me deu uma espada. Disse, corta esse gigante. Cortei o gigante e dividi em pedaços, quatro pedaços. Então cada pedaço movia sozinho, assim, tentando falar, tentando se ligar com outro pedaço. E o Espírito se amarra cada pedaço, peguei algo tipo fita isoladora, amarrei o pedaço para que não se mova cada chance. Então não havia mais movimento, não havia mais movimento. Não havia mais movimento. E a Magala, logo lá para o chula, Satanás tem que ayahase. Matemora tem maia vene. Mas há certos espíritos que são causador de sofrimento do povo. Mas o que acontece? Deus não traz às vezes a você o teu espírito. Ele traz a esse espírito aos que foram colocados para te mostrar o caminho. Estamos juntos? Amém. Porque não somos todos iguais, com habilidade igual para lidar com todo tipo de demônios. Toma, galera. Quando uma demônia com uma mulher, ninguém aguente. E uma carnívora se moia. Mas nós vamos ver cabano, tinguelando cabano. Lá vai ganhar habilidade com a ambala, ninguém vai ganhar. Para poder ser usados para travar o combate dos outros. É por causa disso que houve Moisés. É por causa disso que houve Josué. É por causa disso que houve o Pedro. É por causa disso que houve o apóstolo Paulo. Travando o combate dos outros. Isso é um dom, não é algo de querer. Então Deus me mostrou esse gigante aqui a cair. Porque nós íamos no rio. Aonde íamos nós? Eu e tu, e muitos que estão aqui. Íamos no rio. E lá no rio, o tal gigante não queria que nós chegássemos. Porque no rio havia uma pedra grande. Essa pedra tinha frutas. Frutas cristalinas, logo uma quimba, uma fruta lá. O angelelo é o tome. Alô? Amém. E quando tentamos ir para lá, os gigantes não queriam. Quando foi derrotado, houve mais outros inimigos que são associados do gigante, que tentaram usar armas para fuzilar-nos. E o Espírito me diz: usa arma que sai fogo. Usei uma arma que saía na barreta de fogo. E todos foram aniquilados. De repente chegamos no rio. Alô? E no rio, escuta, no rio havia cristalinas, frutas cristalinas. E Deus me disse, pessoas que sofreram há anos e anos e anos, escuta, vou te falar hoje, 2021, 31 de dezembro, há uma mensagem profética. Alô? A boca lá de Jeová, deixa aí, né? Os que estão aí em casa, acompanhando esse culto aqui, em direto.
Este culto é o primeiro culto. O segundo culto será às 22 horas. Hoje mesmo. Estaremos em direto com os obreiros 22 horas a orar e abençoar e a louvarmos e a profetizar para pessoas que estão acompanhando o culto em direto. Alô! Os que não sabem, escreva, estou falando. 2022 é o ano do segundo nível dos frutos da unção maior de Deus. E lembra-se que a Xambiri chama Hanzo. Yantoto, amane. Ami Hanzo, Yantoto. E Matimba, a Matirra, a Cuenca, a Silo, na cultura da Mane. Mas quando? Então os que não tinham capacidade para ver as coisas a mudar, pela capacidade da mão de Deus, as coisas vão mudar. Os que não sabiam o que iriam comer, o que iriam vestir, onde iriam viver, com quem casar, Deus vai abrir as portas da sua habilidade. Porque a mana caminha, a mina vai mudar. Alô? Não, algo de você não tem ninguém para vos ajudar. Alguns de vocês não tem ninguém para vos apadrinhar. Alguns de vocês não tem ninguém que vos garanta o futuro. Nunca sabe? Quando eu vou colar para Papai Jeová, ele está com sussumbeta. Ele está com sussumbeta, se alguém não lembra que lá vem caca. Ele lembra lá o chigabachão pizzi. Chigabachão pizzi, não é só o segundo. Alguns viram milagres aqui e pensam em 2021. Não é a mesma bênção que você vai ver em 2022. 2022 está na unga colue, pai. Alguns de vossos filhos vão ter respeito, vão trabalhar, vão construir, vão casar e vão te mostrar um comportamento saudável. E você vai se admirar. Se tem que ir, se tem que se cumprir, se não muda, se congela. Alô? Neste Satanás, anda se rona. A matimbas com a bruma, se é ele. Mas se longuiça. De todo o seu coração, você vai dizer, Senhor, eis-me aqui. Apresenta-te a Deus. Estamos juntos? Se calhar não se não é, não. Vá sério. Seja uma pessoa. Seria, tu sabes o que é que precisas na presença de Deus. Abra o teu coração e apresenta-te a Deus de coração sincero. Senhor, eu apresento-te a minha família. Esta minha família que é tradicionalista é uma família que vem passando, vem fazendo missa. Senhor, a tua mão liberta a minha família. 2022, chegue com a unção maior para que todos conheçam a ti, Senhor, da minha família. No meu trabalho, onde há faltas, há bloqueios, Senhor, eu quero, peço-te que a tua unção rompa as pedras que bloquearam o meu futuro. Rompam, arrancas os troncos, as barreiras que bloquearam o meu destino. Senhor, eu conto contigo. Papá, faça presente a sua presença. Eu me lembro de outra vez. Em 2014, 2014 eu estava no monte a orar, lá sozinho, desde manhã até. Então eu orando. Eu disse, Senhor, não tem um lugar propício, um lugar, um monte próprio para nós passarmos a orar. Foi 2014 isso. E o Senhor me mostrou como que as coisas iriam acontecer. Hoje estamos aqui. Alô? Amém. Em 2014 eu estava orando muito sério. E o Senhor me dê a força, dê vitória, dê bênção. Dê... O Senhor, quando quer fazer as coisas acontecer, ele te ajuda a entrares na batalha. Você tem que entrares. Chama-se a cooperação do vencedor. Mamã, escuta aqui. Não é correto. Muitas das pessoas, quando na verdade querem vitória, não sabem cooperar com Deus.
só ficam neutros, neutras. Pensa que se bem como não fiquei lá monte, ninguém corra monte, olha. Vale monte, como não me ensina ali, eu vou ir lá. Isso, mas aí, tem um galera que chama o Macungo. Aí, não é Macungo? Não. Macungo, ele é o Senhor. Eu quero vencer. Dê-me a vitória. Cubra-me com o seu espírito. Dê-me a sabedoria. Libera a vitória para que eu viva diferente o próximo ano. A partir de hoje, tudo aquilo que o Senhor preparou para mim, o teu espírito faça acontecer na minha vida. Estamos juntos. Passo número 2, ao sair daqui, eu disse no domingo isso, em direto, quem vai impedir não é o diabo, és tu. Logo, uma ilha. Vê, angata palha lá, que eu não sou encheca. Aí, angata vai satana. E o ena, logo, um bilhão, o ena, inga, se corta, o tica, se coemba, se fuma. Porque as atitudes que uma pessoa toma, quatro formas, as atitudes que não concordam com a palavra. Uma das atitudes não combina com a palavra. Aquela atitude arranca a bênção que a pessoa sabe. Já aí não é o diabo. É a própria pessoa que está destruindo o que Deus tinha construído. Tenhas muito cuidado. Primeiro, não deixa o seu coração acumular ofensas. Entendeu, marido? A pessoa se guarda ofensas. Minha filha, escuta aqui. Não é possível ninguém não te ofender. Alam sabela. Porque a panuba ambali. Você tem que saber que as pessoas são. Então haverá ofensa de uma outra maneira. Mas quando você bota ofensa no seu coração, ofensa é um espírito de bloqueio. Quando uma pessoa bota ofensa, tem um problema no seu coração. Tem um problema do espírito não perdoador. E quem é o dono de falta do perdão? É o diabo. Pessoas que não perdoam têm problemas, têm demônios. Ei, minha filha, estás preocupada? O que se passa? É? O que se passa? Falas ou não falas? Estás preocupada? O que se passa? Tu com a tua amiga, o que se passa? Vou falar com o vosso profeta. Ai, Jumbo, pá. Ai, Jumbo. Olha, olha, cascou, mas está com fone. Ai, não tiro a ramba para o puia lá. Mas eu sou o pai que está suca com a minha vida lá aos dias. Amém. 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 Nga tolo veni ku holo bani vanu. Pimba ku rukana nga swi tivi. Wanito. Amen. Nga tolo veni. Aku holo ba? Ni vanu. Ni mashaka we. Amen. Leswi va vulavula ka swa mi rukana swa khoma. U va usunguna ku hanya ku tsandzeka va hlalela. Anga ha leswona pa swi tsheka ti swibiri tidyo swa kotomela we. Amen. Ni zwi ku kwa ku swi tsheka ti hoje. Não bate ofensas, não bate ofensas. Não bate o que mesmo? Não bate ofensas. Na vossa vida sentimental, alguém fez o que não era para ser feito por ele ou por ela. E te ofendeu. Na vossa família, alguém te deu um retorno. O inglês nem é o crescela e má problemas. Não é o que você esperava, te ofendeu. No serviço, alguém falou coisas que não cabeu bem no seu coração. Te ofendeu. Não é possível não seres ofendido aqui na terra. Estamos juntos. Amém. Mas se tu guardares a ofensa, é você que está a proteger o espírito de retrocesso. Vou tomar o granzaco. Logo bem que ela marcha em Babo Sambilo, o Pagantoto, para um gatilho, ele que está no muscoembo, se não vai cagar.
Não guarde ofensa, não importa o que te aconteceu. Nós recebemos pessoas aqui na igreja que falam mal da igreja. Esta. Uma outra senhora levantou-se e disse que falava mal dessa igreja. Lá, vivia lá perto de uma tibela. Porque há tudo que é agito, recule. Agora, é muito fácil ouvir alguém falar mal da igreja e acreditar. Prima, não é uma timba. E agora, então, na via Zara. Quando é, mano? E é bom. Então, quando chegou para o perto, estava doente. Só por ter pisado dentro da igreja, aquele demônio saiu. Ficou curada. E quando acordou, eu disse, vamos lá. Mas a Ruketela quer reca, quer tirar uma vaga, quer reca, ele disse. Lá vai o Kenga, quando uma moeda, e nós sabíamos, mas quando chegou, também sabíamos que as pessoas não são iguais. As pessoas são diferentes. Quando vai tirar as coembo, quando vai tirar as coembo, por que você vai guardar ofensa? Se alguém vive te ofendendo, fique sabendo que essa pessoa não conhece Deus. Então, um gafão do Ená, eu como te mando. Não sigas a cegueira da pessoa. Sigas o perdão, que é o fruto do Espírito Santo. Sigas Jesus, que é o coopera, obeja, coopera, que é o fruto do Espírito Santo. O irmão está chamando alguém, vocês estão se fazendo de cegos. Oh, meu filho. Esse menino falou assim, tu foi de quê? Guarda nele. Não tira nada aí. É por causa disso que nós precisamos de ter um coração aberto. Compassivo, guarda aqui. Coração compassivo. Para termos a bênção na hora certa. E termos a vitória na hora certa. E termos a direção de Deus na hora certa. No momento que uma pessoa perdoa, o Espírito do Senhor lhe aplaude. No momento que a pessoa guarda ofensas porque acha que tem razão, você fica com a razão e o Espírito do Senhor se ofende por ti. Porque tu também pecas. O ator, Howard, não dói. A mulher já escutou o Valela. É a mesma coisa com os outros. É a mesma coisa com os outros. Nós precisamos de perdoar. Dois. Precisamos do Espírito sincero. Essa coisa de andar a inventar vida, a calcular a imagem, a aparência enganosa, faz Deus não se compadecer de nós. O que pode fazer Deus não se compadecer de você é criar uma aparência que não é a sua realidade. Alô? Amém. Oh, eu atendo pessoas todo dia. Eu atendo pessoas que às vezes vêm convencidas, mas estão sofrendo. O problema é não convencido, já que ele acerta, mas onde? Onde pega? Logo diz a engana, a imagem aparece enganosa. Lá vai se quebrar, deveria vai se bater isso com funa, vai estar com zica. O que você não? Vai ter isso aí? Vai estar com zica? Vai com zica porque se quebrar, estava para timbilo, rico com unha, cauê. Seja uma pessoa sincera, uma pessoa humilde e leal. Na sua convivência com a sua família, se estás num dia em que estás precisando de ajuda, peça ajuda. Um grande, a mãe indireta. Na casa, hoje eu pego alguém muito bom. Aí nunca comprei, nunca comprei como um funa. O que eu comprei no chassi lavando? Seja uma pessoa sincera. A sinceridade é o espírito da verdade. Alô? Amém. A sinceridade é o espírito da verdade. Como ele é muito funa, um garrampeiro é mais indireto, porque o homem é mais indireto. O fucate marca, quando a mulher deveria, o funiwa, o fucateca. É o segundo passo esse. O terceiro passo, mude os amigos e os hábitos que te empurram para trás. Tinha mangano, nem mais entre a silo, mas o chaveiro aguin. Não são todas as pessoas que podem te ajudar para frente, para ires para frente. Algumas pessoas só funcionam para te fazer voltar ao pecado do passado. Há pessoas só funcionam para te empurrar nas bebedeiras, nos curandarismos. Há pessoas só funcionam para desmentir o seu futuro.
família com o suí. Não ande por perto dessas pessoas. Vai matar o seu futuro. Então, se eu não vou abatir o chofre para o que é que vai tirar o coca. Logo, não é possível ter a chave. Quando eu não tenho a culpa que Deus queria fazer para o seu mano. Eu estou te falando aquilo que eu uso, aquilo que é um exemplo da minha vida. Já tive pessoas que eu abandonei por ver que se eu não abandonar, não chegarei a lado. Alguns irmãos da igreja que não querem mudar, não querem viver a palavra, mas vão à igreja, falam muito mal dos outros, criticam todos, eles são certos. Se comemos logo, vamos bem lá, vai estar o tchanamo é o arrucano. Ele é o arrucano, é quê? Então eu tive que deixar. Deixando as pessoas, não é porque deixei, porque eles queriam. Começaram a interpretar mal. Começaram a retalhar como se fosse. Eu não estou bem de cabeça. A decisão de tomar o rumo correto não virá de todos, virá do seu coração. Logo tchumbo na faca manhani. Quanto mais me taca na yen, me placa na yen, engabangan. Me donta faca na lula manga. Um gato controlar na yen. Se tchameca na muta de atendeu. Alô? Se tchameca na muta dia 30. E eu? Estou falando sério. Hoje eu tenho que fazer romper essa amizade. Porque essa amizade tem um demônio por meio. Tem um demônio no meio dessa amizade. É um demônio de retrocesso. Moia o que ele sabe no Guiné? Anza, estou falando sério. Estou falando sério. Estou falando sério. Estás numa relação em que as pessoas com quem você se relaciona nunca falam a verdade com as suas bocas. O imela muchato, o imela sati, como não colocou o comba, a minha atitude é. Ma atitude é maguna, na calibiso. Fula macho, o comba, se comba, se comba, para o trânsito, ele é certo. Alô? Amém. Alguns sinais não podem ser ignorados. Se você ignora alguns sinais, está semeando a sua derrota amanhã. Hoje você vai orar. Vai receber a impactação de bênção. Mas tens o trabalho por tomar, perdoar os que ofendem, ser sincero e não aceitar os hábitos e amizades que te puxam para. São quantas coisas? São quatro ou são três? Primeiro, perdoar as ofensas. A zona. Os que te ofendem, perdoas incondicional. Na mala, o bimu não me culo. Vamos zongo, o achacalho, essa nenhuma parte agora, faz o que mesmo? Perdoa, deixa isso passar. Segundo, ser sincero, a sinceridade do seu coração perante as pessoas. Nada de máfia. Alô? Amém. Por isso que me ajuda isso, eu também sou sincero. Eu não gosto nada de embezer coisas. Quando uma coisa é feia, é feia. Minha não tinha dele munho se songa se risca na sua bia. Logo se bilho, o tchere cango, o tchere. Está o tzaguiza, como ele está o tzaguiza. Logo tchere aí, né? Sinceridade assim. Uma pessoa sincera não perde a batalha. Porque você passa a ser conhecido a sua natureza real. Agora o 3. Não permitir continuares com hábitos que te puxam ou amizades que te puxam. Hábitos, brincadeira de mau gosto, brincar nas barracas, quando ela acaba jogando uma zini, uma rata da culpa, o canga na roupa, são hábitos esses. Gosta de estar no meio dos grupinhos que falam mal dos outros. São hábitos esses. Quando vê alguém a casar, você fala mal daquela pessoa. São hábitos esses. E quanto mais você fala mal daquela pessoa, Deus arranca a sua bênção. Porque a tua boca não é para amaldiçoar. É para fazer o quê? É para abençoar. Alô? Não é para o sonho de outra mano, é para o vai cacuxa mano.
Soko muna hanya kateku kama unye ula madzimi. Aisha nchumu leshia. Aisha nchumu ni mwana nga wachate lembeli taka. Soko wachate mwana kukeze la wachate kaisha nchumu. Então se quando está com poeira está tentando manar o sumo de cachorro pegar o gatinho e marcar sobre a cachorra e vai na hora do manhã hábitos pode vender uma pessoa uma maldição. Eu conheço pessoas que têm um mau hábito e foram amaldiçoados. Um deles é o filho de Noé. O filho de Noé tinha hábito de falta de respeito. Viu seu pai quando estava bêbado, dormiu, o papai esqueceu de pôr roupa. O filho mais novo é um dos filhos do mais novo. Viu o pai na sua nudez. Além de pegar a roupa e tapar seu pai, saiu, foi chamar os seus irmãos. A pé está seca. E seu marido? Só o seca e saleja. O joio não seca. O homem não tem mau hábitos. A ua seca, mentira, vai ser kiwi. Até zomba, tu não se zomba. O apoio lá, o apoio lá aqui. Se você quando se teca ali, só te engana. Se te alegra, vai. Be careful. A igreja, se você conhece, se tu não és pastor daquela igreja, cala a sua boca. O gabulão ele tem que regar. Porque um gabu é esquembo. Na tentativa de julgar o que não fosse colocado para julgar. São mau hábitos esses. Ah, pastor, não é jituíle. Só que lá, aquele que ele cai lá. Pela uma folhiça. Qual a folhiça? O pastor, não é, não é? Logo, não é com que ele cai, não é? Não é, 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 eu não tenho tempo para andar a controlar pastores. Ah, o pastor fulano, como que vive? O pastor fulano, não. Se é o pastor, ele diz que foi chamado por Deus, não é isso? Então, ele com Deus, está ativando. A ninguém me entenderá, está minando ali. Mau hábitos pode fazer uma pessoa despejar a sua bênção. Então, maus companheiros também pode atrasar o seu destino. Pessoas que são traidores das suas esposas. Escreva. Não é não estava fiel porque demorou tão clara. Você tem que apanhar pessoas que estão preparadas para viver a vida verdadeira de bênção. O que é? Eu quero estar por perto dessas pessoas. Porque é contagiante. Isto é. Pessoa abençoada quando tu estás perto dela. Aquele espírito da bênção pode te contagiar. Eu estou dizendo isso. Logo, se a mulher com o sino para a cateca, a maior cateca hoje. Logo, se a mulher com o sino para a rucaniwa, uma catenzava, uma vunua, um chivite, um chelas. Aquele espírito da maldição te entra. Se estivesses aqui, hoje, perante um artista que ensina à sociedade a falta de moral e a falta de respeito, ia sair daqui também com falta de respeito. Porque contagia isto. Mas como estás aqui perante um homem de Deus, que ensina princípios de Deus, também estás sendo contagiado. Uma cala, a maior categoria é Jacauena. Alô! I'm telling you. Há dois tipos de pessoas aqui. O primeiro tipo de pessoa é o tipo que crê que hoje vou receber a bênção. O segundo é aquele que diz, mas ei, meu anjo, como está tindo, você achou ótimo caminho na mesa. Em qual lugar lá? Segundo está tindo, eu estou no Javona. Eu vou te dar isso. Mas somente faça o que eu estou te falando. Perdoa as pessoas que te ofenderam, a partir do seu marido até sua esposa. Perdoa. Um garrevalho vai valer o culo. O meu garoto vai valer o suio. Não é correto isso. Perdoa a partir daqui de casa. Ouviste? Amém.
ao sair daqui, minha filha, se é uma pessoa que você dizia não quer falar com ela, fale com essa pessoa. Se alguém na sua casa não se falavam, fale com essa pessoa. Na paz. Não deu. Eu comecei já para que haja as pazes. Mas ele está se fazendo de um zangão. Não se preocupe, continua você com o espírito da paz como ele. Tudo você tem o seu tempo. Alguém vai orar? Alguém vai orar hoje? Amém. Alguém vai orar hoje? Amém. Diga obrigado, Senhor Jesus. Pela sua palavra, que eu recebi, hoje, no meu coração, que me ensina a perdoar, me ensina a ser sincero, e a fugir dos maus hábitos, e maus amigos, ajuda-me, Senhor, para que o meu caráter não seja o mesmo que não te agrada. Ajuda-me, Senhor, a viver a verdade, a fazer o correto, a partir do meu coração, até as minhas atitudes. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Todas as áreas que eu cometia pecados, que eu cometeu os erros, que eu falsificava, que eu enganava, eu peço perdão dos meus pecados, do que eu falei que não te agradou. Senhor meu Deus, perdoa-me tudo que eu fiz de errado na sua presença. Eu abro meu coração para que o Senhor governe, para que o Senhor opere, para que o Senhor me abençoe. Eu me entrego nas tuas mãos nesta manhã. Eu quero viver um novo tempo, o tempo da mudança. Eu quero viver a nova história a partir de mim, até a minha família, até os meus caminhos. Eu quero viver um novo destino. 2022, não se repita, Senhor, os problemas que eu já passei. Não se repita na minha vida as doenças que eu já tive. Não se repita na minha casa as mortes que já aconteceram. Não se repita a traição, o divórcio e a maldição que já vivi. Em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus, nós pedimos pela sua interferência, pela sua presença, pelo seu Espírito, pela sua graça na nossa família, na nossa casa, na nossa vida. Espírito Santo, venha arrancar. Arranca de mim, arranca de mim, arranca de mim toda barreira, toda barreira, toda barreira, todo impedimento que me impedia de prosperar, de viver o correto, seja arrancado de mim, seja arrancado de mim, seja arrancado de mim, seja arrancado de mim. Todas as coisas que não são de Deus, que me faziam sofrer, sejam arrancadas, sejam arrancadas, sejam arrancadas, sejam arrancadas, em nome de Jesus. Comece a orar, comece a orar, comece a orar, comece a orar de todo o seu coração. Comece a orar, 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 comece a orar.
de todo o seu coração. Começa a orar, começa a orar, começa a orar, começa a orar, começa a orar de todo o seu coração. Começa a orar, começa a orar, começa a orar, começa a orar de todo o seu coração. Começa a orar, começa a orar, começa a orar, começa a orar de todo o seu coração. O coração de Deus. Começa a orar, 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 começa a orar de todo o seu coração.
Senhor meu Deus, eu te apresento a minha vida e o meu futuro de 2022. Eu te peço, Senhor, vá comigo, entre comigo no próximo ano, no ano 2022. Vá à minha frente, cumpra-me, Senhor. Direciona-me, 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 direciona-me na verdade, no poder, nas vitórias, nas curas, nas bênçãos, nas guerras. Direciona-me, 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 e a sua luz resplandeça na minha vida, na minha família, nesta nação, Moçambique, 2022. Haja mudança, haja mudança para o melhor, para o melhor, na minha saúde, na minha família, na minha relação, nos meus trabalhos, na minha vida espiritual. Haja mudança, haja frutos maiores, frutos maiores da unção de Deus. A partir de hoje, tudo o que faltava, o que não acontecia, de melhor na minha vida, aconteça, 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 em nome de Jesus, neste ministério, Atos dos Apóstolos, aconteça coisas maiores, a salvação de muitas almas, a libertação, as curas, a reconciliação das famílias, o socorro nas viúvas, nos órfãos, nos necessitados. Senhor, duplica a tua unção nesta obra. Nós oramos a favor dos pastores, dos apóstolos, dos evangelistas em Moçambique, dos profetas, dos missionários, dos seus servos e da igreja em Moçambique, em África, em Europa, em Ásia, em América. A tua unção se multiplique para o melhor, para o melhor. O evangelho cresça, o evangelho cresça, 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 cresça. A libertação, a salvação, cresça, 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 através do evangelho, em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Fique de pé. Father, thank you. Alguém está comigo? Amém. Agora o caminho é outro. Tudo aquilo que os satanás, os demônios tenham semeado é para que sejam arrancados. Escuta-me bem o que vai acontecer agora. Enquanto estiver a caixa baixada ali, que peste o liwa. Alô? Amém. Alô? Amém. É para frente aí. Diga em nome de Jesus. Em nome de Jesus. É na minha vida. Em toda a área da minha vida, o que tinha sido semeado, o que foi semeado para que eu sofra, para que eu passe mal, a partir de agora, agora mesmo, eu arranco, eu arranco, eu arranco, eu arranco, eu arranco, em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Todas as coisas foram semeadas na minha saúde, na minha relação, na minha família. Saia! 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 Saia!
da minha casa, da minha saúde, dos meus filhos, da minha relação. Maus sonhos, perturbações, desapareçam agora. Em nome de Jesus, diga: eu ordeno a partir da minha cabeça até os meus pés toda doença, até no meu sangue toda doença que existia, desapareça agora, desapareça agora. Manda, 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 manda sair doença, manda desaparecer toda doença, expulsa, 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 expulsa toda doença acumulada no sangue, na bexiga, nos ossos, nas veias. Aqui.
Acabou na minha vida. Acabou na minha vida. Acabou o seu trabalho de destruir, de matar. Acabou. Desapareça. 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 Em nome de Jesus, você demônio que esperavas pelo próximo ano para me atacar, Wanita Xoló, o que você demônio ao me rinzir, lembra ele toca 2022 para me destruir. Eu te mando embora agora. Chuva que vai cair. Eu conversava com Deus antes de chegar aqui. Amém. Para que os pingos, água de chuva, me ajude a abençoar as pessoas. Amém. Eu dizia quando eu vinha para aqui, na hora que eu vou orar para as pessoas: Senhor, não pode descer a sua chuva. Só, não se preocupe, estamos aqui a continuar a abençoar as pessoas. Eu quero orar por vocês. Agora pega isto. Um toque. Não é a minha mão. É a mão de Deus. Por detrás da minha mão
a mão de Deus. A mão de Deus vai me liderar como vou tocar as pessoas. Estamos juntos? Alguns vão sentir algo a sair do seu corpo. Alguns vão sentir a necessidade menor ou maior. Quando chegar lá, o veneno vai desaparecer. Alguns serão abençoados para que a sua vida prospere para frente. Alguns é um espírito de bloqueio que será arrancado e tudo vai melhorar. Mas Deus opere o que Ele quer operar hoje para a sua vida melhorar em nome do Senhor Jesus. Alô! Abra uma brecha aqui. Vamos, obreiro, entra no meio. Vai, yes, vai para frente. Abra, vai para frente. Passa para frente. Abra aqui. Thank you, Holy Spirit. Abra aqui. That's right. Abra aqui também. Abra aqui no meio. Capelanos podem tirar. Cada um tira a sua capelana. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Of God. Abra também aqui. Thank you, Holy Spirit. Tira esse cabo de volta para lá. Para não alguém arrastar até correndo. Thank you, Holy Spirit. Diga obrigado, Jesus Cristo. Obrigado, Jesus Cristo. Por este culto. A minha saída. Deste lugar. Os seus anjos. O seu fogo. A sua presença vá comigo. Até a minha casa. Quando entrar na minha casa. O que estiver escondido. Do diabo. É para queimar. E desaparecer. Em nome de Jesus. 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 Jesus. Em nome de Jesus. O que estiver na minha casa. Escondido. Quando eu entrar lá. É para queimar. E desaparecer. É para queimar. E desaparecer. Em nome de Jesus. Um obreiro, para por aqui para trabalharmos juntos. Quero algo já. Father, we thank you. Então, vou começar. Este. Abra aqui também. Abra aqui. É só abrir. That's right. Vou começar daqui. Não se misture. Depois volta para o lugar onde tu estavas. Vou começar daqui. Depois? Aqui. Depois, aqui. Depois, aqui. São quantos grupos? Um, dois, três, cinco. Aqui. Está aberto aqui, não é isso? Então, um, dois, três, quatro. São quatro. Não se misture. Ninguém depois passa para lá. Não faça nada de repetição. De oração. Once. Um toque é suficiente, minha filha. Não se preocupe em ser tocado duas vezes. Ouviram? Alguns até podem não tocar. A unção vai me orientar em como te abençoar. Ajora, não? Amém. É bom. Então, dito é o Tzaguile, logo tendo o escuro. Ajora. Amém. Sem fechar aí. Esta é a bênção para 2022.
2022, a unção acompanha-te até o Satanás não ter espaço. Aquele espírito que operava em você, sa!
Fala pro senhor. Separa pro senhor, não quero ver os outros. Diga, hoje é meu dia. Depois da oração, teu coração agradeça ao Senhor por este ano que está entrando em 2022. O Senhor será contigo por onde estiveres, por onde fores. Sentado aí, eu disse: você com a sua amiga estão preocupados? O que se passa? Uma delas, Amara Breia, como se for, como estão com as cegas? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis lá atrás. Tira, veneno, tudo que foi acumulado na barriga dela, caras, e evil spirit. Caros, vai sair tudo aquilo que você deixa de comer, porque agora é agora. Nunca mais viverá controlado por demônios, espíritos, animais que vêm nos sonhos dar de comer. Caros, caros, tira fora, em Jesus' name, em Jesus' name, em Jesus' name. Aí. A comunicação do Espírito da Libertação que fala no teu coração, seu Breno. Essa briga, qual falta mais alguma coisa? Libertação não é só comigo, o Espírito comunica.
Tudo que o Satanás plantou seja arrancado para fora. Falei com o papá. Papá, não desista. A sua família vai vencer, vai sair desta barreira satânica. Um por um, haverá mudança. 2022. Vamos, vamos, vamos.
Thank you.
Deus abençoe a vossa vida em nome do Senhor Jesus Cristo. Nesta família toda. Mais de novo, Jesus Cristo. Diga hoje é meu dia. Meu dia.
Amor a la que...
Uchanyama. Uchanyama wana dona feni. Uchanyama. Nyama. Wana rei. Laka piri. Laba kucha. Imagam. Imagam. Ha? Ha? Nyama. Imagam. Deixar como homem, não é vosso marido na noite. Este nunca mais vai dormir com você, demônio, só de mulher. Caralhos! Tira todo o veneno! Tudo! Tudo pra fora! Jesus, my dear! Diga, hoje é meu dia. Satanás, me perdeste? Seu escravo, eu ordeno agora na barriga, na cabeça. Queima! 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 Tira tudo pra fora! Tira tudo agora! Tira tudo agora! Tira! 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 Enquanto não te lembra que é. Tira fora! Fora, odeio! Tira fora! Tira fora! Tira fora! Moia o Alematim! Espírito da selva, espírito animal, o seu trabalho acabou agora. Espírito leão, queima! Queima! Jesus, my dear. Vai de bom! Este é o espírito animal que atormentava esse homem. Espírito da selva. Vai agora em mover. Come on! In Jesus' name. Oh, oh.
pela mão. Este bebê está na barriga dela. Receba fogo da libertação. Em nome de Jesus de Nazaré. A partir de agora, não é tua esposa. Não vai mais dormir com ela, nem vai ter comida. Veneno na barriga. Mas... Água pessoal, uma garrafa. Este era o espírito hereditário familiar que fazia os homens inteligentes tornarem-se miseráveis, bloqueados. Mas 2022 está chegando. Nesta família, a parte deste homem aqui, até outros membros que não estão aqui, vão mudar um por um para o melhor. Estão sendo libertos todos agora. Mike the Bom Jesus Christ. Tchau. Tchau. Para todos sempre. Como te chamas? Cheers. Como que chegaste aqui? Filha lá aí, não sei se parece o volume. Está escrito MP3. MP3. Como que chegaste aqui? Eu ouvi o som da igreja de casa. Ouvi o som da igreja? De casa. Estando em casa tu? Sim. Então vieste? Sim. E nas noites não dormia, era problema de visita de demônios? Sim, eu comecei com dores no peito. Yeah. Meu irmão esteve doendo dores no peito, emagreceu. Uhum. Então... Daí ele viajou com a namorada para um sítio, acho que é Maniço ou Macia. Daí comecei a me sentir mal também. Eu disse, este é o espírito RD. A partir de hoje, você nunca será a mesma pessoa. Esse espírito já foi-se embora. Ouviste? Obrigado. Pega Jesus no coração e continue cultuando. Muitos da vossa família vão mudar a partir de você. Deus abençoe. Alguém está feliz? De noite não dormia. Homem forte, mas quando chegava o demônio, tornava fraco. E obedecia aquilo que o demônio queria toda noite.
o Senhor ama os seus filhos, não é para que se repita esse problema a partir de hoje. É por causa disso que eu dei uma orientação antes de orar das pessoas. Vai tirar tudo aí. Quando eu dizia, abandona alguns costumes, se lembra, né? Eu disse, abandona alguns costumes e algumas pessoas que te puxam. Porque alguns demônios, é ele que te conecta com certas pessoas. Então, São alguns desejos. Desejo de brigar. Desejo de comer areia, sabão, carvão. Desejo de trair o seu marido ou de se prostituir. Ou desejo de ficar zangado, sem motivo. Ou espírito de mentira. De repente a pessoa se encontra a falar tudo que não é verdade. Nunca consegue falar a verdade com a sua boca. São os demônios que fazem isso. Eles sabem que quando te contaminam com esse tipo de hábitos, espiritualmente você será fraco. Quando eles vierem para te atacar, tu não vais resistir. Então, o demônio é expulso. Mas o passo a seguir é não continuar com os maus hábitos. Porque maus hábitos abrem caminhos para os demônios se conectar contigo. Mighty Jesus. Seja limpo este homem, dentro e fora, tudo o que aconteceu. Tudo o que acontecia, por dentro e por fora, que fazia ele sofrer, sendo escravo de espíritos hereditários. Só em nome do Senhor Jesus Cristo. E nunca mais volta. Qual é o seu trabalho? Esta linguagem aqui é uma mensagem, está falando de demônio assim mesmo. Não vai falar nada. Essa aqui é mensagem. Se tu não tem discernimento, não vai ouvir o que está dizendo. Mas é mensagem isso aqui. Mãe Ondota. Oba Cocoana. Senhor, eu dedico este homem com a sua família, seu corpo, sua saúde, seu espírito, a partir de hoje. Avalumbesquimbo. Me morre em qual levanga nique tua cavalva tzongo. E taca o rongo neva em cabine, babo. Daí tchá! E vitu lá e sua nena sarete. Amém. Alguém está feliz? Amém. Pela mamãe, com essas coisas. Traz ele aqui. O que acontece, meu filho, quando dorme? Quando chega ele, aguenta ele? Loratinhoca. Loratinhoca.
Então, recorde nesse tchalo, entende mesmo? Isso chama-se graça. Então, vamos agradecer a Deus por essa graça. Fica de pé. Alguém sabe o que é graça, não é isso? Aí, tchalo, lente. Depois, dá lá aquela água abençoada. Está onde? Acabou? Dá de beber essa toda aí. Enquanto ele chama a gunique, até ela chorou. Está dubuliwa. De dubuliwa. O sucalanzina de hang. Ei! Ei! Aí em casa, estão acompanhando esse culto em direto, às 22 horas hoje, antes das 0 horas. Eu estarei em direto também, para juntos. Quem tem Facebook, entra na página Atos TV. Ouviram? Atos TV. Onde apanhar lá o culto, 22 horas, em direto. Estarei lá a orar pelas pessoas e a falar um pouco sim, só. Já tudo foi tratado aqui. Ngangeni sima jala muti nwawe. Nje wanito na? Nugu jala tiso la shungavi tana mimuwele nga shunguli wala. Quando for 0 horas. Tunisamani. Ashkwembo. Não se misture com pessoas que têm o espírito de glorificar diabo. Ashkwemana? Ngangeni lani wala wangu nanzo tunisami moya. Ruketela, abandona xigatana, valjala a futuro errado. O natureza escuembo concordar com que teu ano 2022 é o ano da dupla, é segundo nível dos frutos maiores da unção de Deus. Estamos juntos? Amém. Então, aí em casa, Deus abençoa cada um de vocês. O que está acontecendo aqui, está acontecendo aí, em nome do Senhor Jesus Cristo. Alguém está me acompanhando, estava doente, estava amarrado, estava bloqueado, tinha problemas na vida sentimental e espiritual. Eu ordeno hoje, a cobra está morta, o gigante caiu, o caminho se abriu. Receba a sua libertação em nome do Senhor Jesus Cristo. Receba a cura em nome de Jesus Cristo. Receba a vitória em nome de Jesus Cristo. E tudo de melhor começa hoje para frente, 2022. Vem com um ano maior, a bênção maior, a vitória maior, a cura maior, o casamento maior, a prosperidade maior, a unção maior. Bênção familiar em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Thank you, Jesus. Eu ordeno esta família toda. Aproveita. Diga aí. Diga isso aí. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Falo a bênção para toda a família. A partir dessa mulher. Em nome de Jesus. Excelente. Diga obrigado, Senhor. Pela graça, pela vitória, pela bênção, nesta tarde, nesta manhã. Obrigado, Jesus, pelo nosso tempo que nos concedeste. Eu te agradeço por esta graça, por esta vitória que o Senhor nos deu. Agradeça ao Senhor, agradeça ao Senhor. Essa chicoembo, você ainda chega a tudo, não é? Para lembrar de estar, quem agradece de todo o seu coração, agradece de todo o seu coração. Papá te louvamos, papá te agradecemos, papá te bendizemos, bendito seja o seu nome. Obrigado, Espírito Santo, por este culto abençoado, por este dia abençoado, em nome do Senhor Jesus, te louvamos, Senhor. Para a glória do seu nome. Desde já e para todos sempre. Amém. Amém. Pela mão, com a beleza. Mais forte.